Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Lee, você está no LP Gameplay. E se liga só galera, começando o nosso vídeo de Cuphead Mobile, galera. É isso mesmo, o Cuphead para Android, galera. O canal do cara tá, que desenvolveu, é o Mr. Skyro, e o canal dele estará na descrição, galera. Basicamente, pessoal, a gente vai fazer uma minissérie, tá, desse Cuphead. Em cada vídeo, galera, eu vou lançar uma batalha contra um boss, tá, galera. A primeira batalha que a gente vai fazer é contra a bolinha de gude, tá? Então deixa seu like aí, se inscreve no canal que vai ser top do milênio. Vamos nessa aqui, hein, galera, enfeitar a bolinha de gude aí. Porque eu não sei por que aquela fase lá era ficou dando bug no milênio, mano. Então a gente vai. Caraca, que safada! A gente vai enfeitar a bolinha de gude aqui, tá? Que é o que vira nessa cheta, mano. Não sei por que, mano. Os caras parecem fazer uns negócios anti-proteção, mano. Sei lá, vamos nessa aqui, mano. Enfeitar a bolinha de gude mesmo, galera. Ah, que filha da mãe! Ai, capeta. Aí jogou que sabe, hein? Jogou que sabe, jogou que sabe. Jogou que sabe aí. Nessa aí. Que pesado, hein, galera? Fala, mano. É pesado pra encrenca, mano. Você pegar, gravar e jogar, mano. É pesadão, mano. Cê é louco. É pesado demais, mano. É super pesado. O celular, mano. Aí joguei que sabe, hein, mano. Caraca, mano. Aí joguei, mano. Caramba, mano. Isso que é fogo jogar pelo celular, mano. Bora, bora. Bora que a gente vai ver esses piruleta aqui. Oxe, aí trollou, hein. Caraca, aí trollou pra caramba. Aí trollou, hein. Vai que dá, vai que dá. Aí trollou, cara. Trollou demais, mano. Especial, especial, galera. Especial neles. Aí deu merda, aí deu merda. Aí deu merda pra caramba. Aí, vai que dá, vai que dá. Vai que moscou. Nossa. Caramba, velho. Que viagem. Bora, bora, bora que dá, galera. Caramba, mano. Bora, pô. Bora, os cachorrinhos piruletos. Cachorrinho anti-live, anti-vídeo. Ai, bundão. Vou arrebentar, acho que ele é agora, galera. Aê. Aê, ó. Mudou de forma rapidão, mano. Agora vai, galera. Agora vai. Filha da política aí, trollou. Ah, João, aí não faz isso aí comigo, não. Aí você trola, mano. Aí você trollou pra caramba. Aí trollou. Vai, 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 vai que a gente pega ele. Agora a gente pega ele. Vai que a gente pega ele, vai que a gente pega ele. Quase me ferro. Agora vai, agora vai. Agora vai, galera. Agora vai. Agora tem que ir, mano. Senão aí trollou, senão aí trollou. Bora, bora, bora. Eita, aí deu bug, aí bugou geral. Aí bugou que sabe. Se inscreve no canal aí, galera, que o bagulho é doido. Caraca. Agora vai, galera. Agora vai, agora vai. Quase trola, quase trola. Trollou. Trollou uma vez. Errei. Nossa, errou especial ali, aí trollou. Ah, mano, aí você me ferra, né, mano? Bora, bora, bora. Tá quase indo, tá quase indo. Qualquer vez pra gente acertar aqui, ó. Aí vai ser fogo, hein? Espera pra ver se ele não muda esse ataque dele aí, mano. Vai que dá, vamos, vamos, vamos.
Eu... Quase trola, cara. Quase trollou. Sai, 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 sai. Vai, capeta. Não! Bora, bora. Putz. Não, tá na porrada. Agora o embate final, galera. Vou arrebentar ele agora, mano. O que troll é isso aí, mano? Às vezes você pensa que ele vai pro outro lado. Bora, bora, bora. Tá quase indo pro saco. Bora, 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 GG, GG. Vai, viado. Caraca, mano, o boss é muito longo, mano. Aê, galera, ganhamos. Caramba, galera, que viagem, meu. Que viagem é essa, João? Caramba, galera. Se matamos, hein, mano. Que viagem. Galera, deixa o seu likezinho aí. Se inscreve no canal, porque os outros vídeos, galera, vai sempre aí tendo os outros boss, tá? Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e falou!